Fala galera, tudo bem? Maxin Games trazendo pra vocês mais um gameplay de Albion aqui, com muitas novidades mesmo, e deu pra vocês verem que a gente tá em outra cidade agora. Eu tô em Amesbridge, vocês viram aí no vídeo de entrada, né, todo o caminho que a gente teve que percorrer. E é uma cidade aqui no meio, né, do jogo, e logo aqui em cima tá tendo uma guerra de guildas. Vamos lá então, eu não tô conseguindo andar direito, como vocês estão vendo, eu tenho 191% de peso no inventário, porque eu tô tentando construir a ilha que a gente tinha. De novo, entrando aqui, vamos lá, eu vou entrar na minha ilha agora. Ela tava fazendo upgrade pra gente poder colocar mais fazendas nela. Bom que com o cavalo eu consigo andar, né, ainda, senão eu ia ter que vir de búfalo. Vamos lá, enquanto eu construo aqui eu conto as novidades pra vocês. A primeira coisa então é que eu não preciso descer do cavalo agora pra construir. Sempre que eu construo alguma coisa, ele desce do cavalo sozinho. Isso inclui craft ou construção, como eu tô fazendo aqui agora. Novas melhorias na interface. Dá pra vocês verem que tá tudo menorzinho, né? Agora a interface é otimizada pro computador mesmo. E aqui embaixo eu posso clicar pra ver a nossa mesa do destino. E a gente tem uma novidade muito boa aqui. Todos esses pontos que eu tenho aqui, que são os Learning Points. Eu tenho 2.250. Antes eu não podia usar pra nada praticamente isso. E agora eu posso avançar os níveis aqui com muito mais facilidade. Eu abrindo uma dessas partes grandes da mesa do destino, como por exemplo o Journeyman Hunter aqui, eu abri. Daqui pra frente eu posso comprar as minhas especializações. Então, como eu comprei a da adaga que eu queria mostrar pra vocês, e já avancei pra cá também. Isso tudo custa muito barato e você pula algumas quests, né? A gente tem aqui também o nível do arqueiro. Se eu quiser subir o meu nível do arqueiro, eu só clico aqui e dou Learn. E eu acabei de subir o meu nível. Muito bom mesmo essa melhoria, né? Facilita muito no game. E vários de vocês estavam perguntando também no inventário se eu posso trocar ouro por prata ainda. Essa economia continua no game. Eu posso comprar ou vender ouro, e por sinal o ouro tá muito caro mesmo. Antigamente no game a gente pagava 10, né, no ouro. Agora são 177 pratas em um ouro. Se você quiser, você pode comprar ouro também. O ouro não é só com dinheiro, né? Eu posso vender a prata para transformar em ouro, e eu posso guardar o ouro para quando ele ficar mais caro e vender por um preço maior e ganhar mais também. Vamos lá, continuando construindo aqui. Eu tô falando e não tô construindo, né? Tenho agora também esse Quarter Stuff aqui que eu ainda não testei, e ainda não testei a adaga também para mim ver junto com vocês tudo que ela faz. Fechando aqui, eu tenho que aproveitar e matar bicho de Tier 2 para evoluir a nossa armadura, né? Teve gente perguntando também se eu posso contratar NPCs. Agora eu posso, e os NPCs trabalham para mim na minha ilha. Eu não tenho que pagar por dia, como vocês estavam falando aí nos comentários. Nem pra ilha eu não tenho, tá? Eu só compro a ilha e pronto, eu faço o upgrade nela se eu quiser. Assim eu pago mais, mas eu não pago por dia. Uma vez que eu comprei, já é minha. Depois eu tenho que plantar as coisas pra liberar as nossas famosas e estilosas galinhas, né? Eu tenho que livrar o meu inventário, é horrível, né, andar devagar. Outra coisa que vocês estavam falando nos comentários é que o beta foi estendido, né? Sim, foi mesmo. Eles falaram que o game ia lançar em agosto, e no fim eles falaram que vai ter outro beta agora em agosto, que é bem chato mesmo, mas vai mudar totalmente o game nesse novo beta, o que é muito bom também. A gente vai ter um mapa totalmente novo, e espera-se que esse beta seja bem mais rápido do que esse último aqui. Sim, eles já dão um tempo para os jogadores fundadores entrar primeiro, né? Depois eles já liberam o Open Beta. Acho que eu precisava de uma fazenda maior. Parece que as sementes cresceram, né? Não era desse tamanho não, da outra vez. Não, né? Nossa, 21 horas para pegar? Nem a pau que a gente vai pegar isso agora. No próximo vídeo vocês veem, né? Vamos lá, seguindo para Amesbridge. Aqui é uma zona amarela. Toda vez ele dá esse aviso, e agora ele explica o que é o Yellow, né? Vocês podem ver as diferenças aqui, que você pode colocar você mesmo como hostil para atacar os outros players. Todo mundo vê o número de players hostis no mapa, e os players não hostis ganham um bônus contra os players hostis. Isso era uma dúvida que todo mundo tinha, né? Qual os tipos de PVP, o que que a gente perde no PVP, o que que a gente pode fazer ou não. Pelo menos agora tá bem explicado. Eu tenho que atravessar aqui, ali na frente tem uma caverna. Ei, bicho, tudo bom? Tier 4, vamos ver se eu consigo matar com o meu arco. Ó, joga magia em mim. O cara desceu. Vai me ajudar? Nossa, então tá, né? Caramba, usando buff aqui. Caramba, valeu, cara. Vamos lá,
Eu acho que eu tô num mapa muito forte aqui. Eu convidei aquele cara pra parte, mas ele sumiu, né? Seguindo pra cá. Vamos lá, flecha rápida. Fogo. Sai. Droga. Não vai dar certo, vou morrer. Que droga, pô. Recuperando. Eu preciso muito evoluir minha armadura. Por isso, acho que eu vou ir pro outro lado primeiro. Ver se eu acho o bicho tier 2 pra depois matar esses daqui que são tier 4, né? Vou mudar pra adaga. Tô jogando de arco, né, aqui. Tudo bem que esse arco era mais forte do que o meu antigo, né? Coelhinho. Tem um bora ali normal, né, pelo jeito. Tier 4, mas pelo menos ele não tá brilhando. Eu vou lá atacar ele, vamos ver. Apertando a minha skill primária aqui, eu abaixo a defesa dele. F, eu aumento minha velocidade. Morre, bicho. Ele me bufou, pô. Ele tá me silenciando, né? Boa, chato. A primeira skill, como eu disse, eu diminuo a resistência mágica do inimigo. A terceira skill aqui eu dou um dano brutal. E a segunda skill a gente não usou, que é pra dar um dash no nosso adversário. Por sinal, as adagas você pode usar uma só também. Duas é muito mais estiloso, mas você pode usar uma adaga só. E as habilidades são diferentes. Com os learning points que eu mostrei pra vocês, agora é muito mais fácil você ter um personagem com duas classes ao mesmo tempo, né? Se eu quiser fazer um mago guerreiro, como eu sempre dou o exemplo, eu não tenho mais que upar tudo separado, né? Agora eu compro com os learning points a minha skill secundária, a minha classe secundária. Tem outro boar aqui. Sabia que ele ia vir pra cima, né? Característico, os boars me odeiam. Morre, para de me dar debuff. Aí. Tem outro boar aqui. E não faço ideia do que é aquele brilho, né? A gente tá bem perto e eu não vi nada estranho ainda. Tem uma espécie de morcego ali, pelo que eu tô vendo, né? É um imp. É do inferno, pelo jeito, né? E ele tem 1700 de vida, o que não é nada bom. Óbvio que eu não vou tentar matar ele, tá? Senão eu vou morrer na certa. Tinha que ter alguém comigo, né? Que droga, pô. Uma pena que aquele cara lá não quis grupo, senão eu ia trazer ele pra cá. Aí entramos em outro mapa. Esse daqui já é PVP limitado também, é o PVP amarelo, né? Matando mais lobo. A gente já tá com 1600 pontos. Agora a gente tá com 1635. Lembrando que o game ainda tá sendo vendido, né? O link tá aí na descrição pra vocês. Se vocês quiserem jogar no acesso antecipado, no beta, tá aí na descrição. É só comprar o game que você já tem acesso a esse beta aqui e ao próximo, que vai ser em agosto também. Tem um gigante ali, o que eu nunca lutei com aquele ali. Tier 4? Eu acho que dá pra matar, hein? Vamos lá? Eu não sei se eu vou na adaga ou no arco contra ele. O poder do meu arco é 700, a adaga é mais forte. Vamos lá. Eita, deu lag. Aê. Avançando, quebrando a armadura. Ele me deixou tonto. Morra. Aê. Caramba, já? Morreu fácil. Ele deu pro silver. Bastante silver, por sinal. Tem outro gigante ali. Mate o invasor, ele tá falando. Ele me deixa tonto, isso é muito chato. Morre. Caramba. Aê. Silver também. 270. Me curando. Acho que eu vou ir com um arco no próximo, hein? Pelo menos eu acho que ele tem menos chance de me deixar tonto. Vamos testar. Espera, deixa eu carregar minhas skills. Aê. Tiro forte com poison. Tiro rápido. E fogo nele. Droga, ele me deixa tonto do mesmo jeito. Ele arremessa, né, o machado. Que droga. Morre, cara. É. Mudando pra adaga mais uma vez. Eita, tem dois. Droga. Saindo. Me silenciou. Caramba, dois não dá, né? Se fosse um guerreiro tanker super poderoso, dava pra aguentar os dois, né? Vamos lá. Tiro rápido nele? Não, vem os dois mesmo. Que droga. Sem chance.
Eu acho que eu já vou ir voltando pra cidade, faltam 800 pontos, e a hora que eu chegar lá, eu já vou ter completado essa quest, aí eu volto com vocês. Aí, galera, voltando aqui, por sinal, o Imp ainda tá ali, eu vou tentar atacar ele pra ver. Aquele gigante parecia fortão também, e não era, né? Sem lag, pô. Lag até a palha, né, tudo. Ah, 1000 de vida ele ainda tá? Caramba. Sem chance. Eu vou morrer. Ou não, né? 200 de vida. Vai, morre, bicho. Caramba. Pô. Morreu e eu morri junto. Que droga. Ele abriu um portal pro inferno, parece. 10 segundos pra mim voltar ao normal. Caramba, ele deu 300 pontos pra mim ali na quest. Muito bom. Aí. Levantando. Ouro. E eu posso entrar agora no inferno, vamos lá então. Aí, inferno, apresento vocês ao inferno, né? E aqui é PVP total, né? Eu posso mudar, é ao contrário, né? Aqui eu posso mudar pra friendly em vez de PVP. Vamos ver o que, que a gente acha por aqui. Tem vários imps ali. Não é uma boa a gente ficar aqui. Por sinal, nessa área aqui, se eu morrer, eu perco tudo, né? Mas enfim, deu pra vocês verem rapidinho, né? Tem vários imps. Tá aqui o portal de novo, eu vou ir pro outro lado pra ver. Pra cá não tem nada, pô. Não posso ir? Não, só pra lá. Tá. Eu volto aqui então quando minha tier for mais forte, né? Se eu tivesse armadura já dava pra ficar aqui. Aí galera, chegamos na nova tier da armadura. Vamos voltando lá pra cidade então. Eu tô agora em King's Market, que é uma... Queen's Market, na verdade. Que é a cidade mais populada do game, né? Que eles falam. E... mesmo assim eu não consegui parte aqui, mas eu tava ali no reino dos gigantes, né? Vamos lá, usando o nosso cavalo, chegando na cidade pra comprar novas armaduras. Aqui é PVP também, e o povo tá falando pra desafiar eles lá na Ravina, que é no mapa aqui de cima, né? Vamos comprar a armadura, depois a gente vê o que que eles estão fazendo lá. Eles falaram que tinham 13 caras lá. Aí, chegamos aqui, descendo do cavalo, vamos lá. Abrindo mais tiers da nossa armadura. Estamos aqui. Comprando então parte de cima, o torso e as botas. A gente pode avançar mais uma. Eu vou avançar pra cá, que são as garras, né, que o assassino pode usar também. Posso evoluir muito mais do que isso, né, mas eu quero mostrar pra vocês até a tier 7 por enquanto. E por sinal o game ainda não parou de falar tudo que a gente evoluiu, né. Vamos lá. Leather Armor tier 6. Preciso do Leather Helmet também. Aqui. Vender um pouco de ouro, senão não dá pra comprar os dois. Pegando a armadura aqui primeiro. E por sinal, isso daqui é uma peça Masterpiece, né? Por isso que tá caro. A qualidade dela dá muito mais dano do que uma garra normal. Esqueci de pegar, né, os itens aqui. A única tristeza que dá fazer tudo isso é saber que vai resetar de novo no próximo beta, né? Lá, troquei. Garras estilosas. Aê. Overpower, né, o nosso personagem. Igual eu falei, é uma pena que vai resetar. Aqui é Yellow PVP também. É aqui que eles estavam falando da Ravina, né, que tinha 13 caras no PVP. Subindo pra cá, nossa, tem 17 caras hostis. Aê. Seguindo os caras, né, eles estão em parte, mas eles não me deram parte. Mesmo assim a gente vai junto, né, vamos ver o que, que vai acontecer. Tem um portal pro inferno lá no meio também. Eu tentei falar parte aqui, vamos ver se alguém me dá parte, né? Não, pelo jeito. Eu sou rejeitado em parte, né? Incrível. Ah, arrumei um cara, né? E veio em parte comigo, os outros já estão na deles mesmo. Ó, os caras do mal estão aqui na frente. E vai rolar PVP então, né? Vamos ver se a gente não morre, né? Vendo se tem mais gente em parte. Eu convidei um cara aqui. Aí, mais um. Estão formando um exército aqui, né? Mais um, três em parte. Convidei mais um ali. Aê, todo mundo na minha parte. E aí, cara, tudo bom? Vem cá, pera aí, eu tô convidando o povo. Vocês já estão atacando? Convidando todo mundo. Alguém ali já tá em parte. Nossa, levando dano aqui já. Levei pouco dano, hein. Avançando aqui. O cara já morreu, pô. Caramba, 200 de prata. Vem cá, cara. Vem cá sentir a fúria das minhas garras. Dano brutal nele.
Nossa. Primeira vez que a gente mostra PVP no canal, então, pra vocês. Ação total. Caramba. Eu devia ter feito um arco ferradão também, né? Pegando prata. Droga, não dá pra pegar essa prata aqui. Algum que não foi do meu time matou o cara, né? Tem gente aqui. Morre, cara. Caramba, ele tá quase não levando dano meu, né? Tem outro cara aqui, fugindo. Droga, muita gente aqui. Acho que o meu time todo morreu, né? Caramba, o cara virou um gigante ali. Sem chance. 2 minutos pra renascer? Caramba. Onde tá meu time? Meu time sumiu, tá todo mundo ali na frente. Eu voltei pra nada, né? Pra morrer. E droga, curti as garras, tá? Enquanto passa esses 2 minutos a gente conversa. Tem uma magia de raio ali, eu posso prender o cara também, é muito forte. E por sinal, eu esqueci de voltar na ilha pra ver a nossa fazenda, né? Mas enfim, galera, eu vou terminar o vídeo por aqui. Enquanto passa os 2 minutos, no próximo vídeo vai ter muito mais PVP. E finalmente a gente vai ver a nossa ilha, então eu posso mostrar mais armas e tudo que vocês quiserem também nos próximos vídeos. Digam aí nos comentários o que vocês querem ver, então. Se vocês querem mais Albion, dê aí seu gostei, seu favorito no vídeo. Se inscreva no canal agora para acompanhar os próximos vídeos e siga também nas redes sociais para ficar por dentro de tudo que acontece por aqui. É isso aí, galera. Até a próxima!